Ao longo dos tempos foi-se difundindo a ideia de que não podíamos ter plantas no quarto. Isto acontece porque as plantas que durante o dia consomem o dióxido de carbono e produzem oxigênio, à noite, no geral, fazem o processo inverso. A questão é que este oxigênio que elas à noite consomem é muito reduzido comparado com o ser humano ou mesmo com o animal de estimação. Se houvesse algum perigo, nunca poderíamos dormir acompanhados.